Aí, galera, curta a nossa BR aí, ó. Danilinho, nosso motorista. Aí, bem dirigindo a Land Rover. Aí, ó, 381. Curtindo essa chique aí. Talvez a nossa última viagem com essa Land, tá? É o posto policial. E será que tem polícia trabalhando aí? É, mas tô com frio, mas estão bem dormindo. Será que tem? Não tem nenhum carro de polícia ali. Não tem nada, não. Os cones estão aí. O pessoal tá ganhando dinheiro. Então o Danilinho é igual. Danilinho tá igual o magnata. Clarinha, mas não deu. Aí, clareou tudo. Trem virou dia, tá a Índia ali atrás. Índia. Lucilene. Cadê Lucilene? Aí, ó. A madame. Danilinho Playboy, tá? Bem de Nalândia aí, ó. É isso aí, eu tô de carona aqui, tá? É o dono e tá de carona. Todo nada, sou administrador, filho. Cortei bem o asfalto aqui, 381. Nossa, daqui é. Parece até num avião, tá, gente? Essa Land parece uma nave, ó. Parece carro de cinema, hein? Vamos lá.